tem a genética e a herança dos artistas e destemidos. Ergue-se em defesa de causas. A sua curiosidade infinita torna-o no eterno jornalista e no viajante. Escritor e romancista, analisa o cotidiano passo a passo. Falo com independência e polémica. Ou não fosse ele, filho da liberdade. Miguel Sousa Tavares, primeira pessoa. Tens aqui uma rosa do cutileiro. É. E esta é a alma. A alma da casa e a alma de seu nome. Alfarrobeira. Também pões nome às plantas e às árvores. Não, só algumas. Só algumas. Mas falas com elas? Não, com esta falo muito. Com as árvores falo muito. Somos um país de alvorada, sempre à espera que aconteça algo de positivo, algo feliz. Não sei se é da alvorada, porque alvorada é uma palavra bonita, ficou ligada ao 25 de Abril. Talvez sejamos antes um país de madrugadas, madrugadas sujas. Em madrugada suja, tu expressas bem o que aconteceu com o interior, a desertificação do país, o tal homem só na aldeia, a corrupção. Fazes ali quase que um ensaio do que foram os anos do pós 25 de Abril até aos dias de hoje. Sim. Nesse livro eu parto de uma coisa que é completamente absurda, mas que é um retrato demográfico do país e é uma história verdadeira. Era um homem que estava a viver sozinho numa aldeia do Alentejo. Isso é extraordinário, como é que um país com tão pouca gente conseguiu concentrar-se todo no litoral, conseguiu abandonar o interior todo. E já temos aldeias inteiras que pertencem a estrangeiros. Há qualquer coisa de profundamente errado na maneira como nós nos organizamos enquanto povo, enquanto ocupação do território. Gastámos tanto dinheiro a fazer autoestradas em vez de fazer comboios, como devíamos ter feito. Aproveitemos isso, não é? E depois há as desventuras, muitas vezes também, do que pode ser a deriva da autárquica em muitos lugares no pós 25 de Abril. Felizmente as coisas melhoraram nesse aspecto, quer dizer, houve tropelias autárquicas inacreditáveis. A primeira e a segunda geração de obras dos autarcas com os centros de congresso para ninguém. As coisas já não são iguais, embora eu acho que, apesar de tudo, as pessoas costumam dizer que o poder autárquico é melhor porque é mais próximo. Isso tem vantagens. É claro que quando eu voto no meu autarca eu conheço melhor do que conheço alguém que foi para ministro disto ou que foi para primeiro-ministro daquilo, do partido A ou do partido B. Mas, ao mesmo tempo, a proximidade política também é uma coisa perigosa, porque as pessoas têm medo de votar contra o seu autarca, porque dele depende a licença para fazerem obras em casa, ou dele depende a licença para um negóciozinho qualquer. Nós estamos a ver, hoje em dia, os sarilhos que se arranjaram ultimamente, por exemplo, com a senhora que foi para a Secretária de Estado da Agricultura, com a senhora que foi para a Secretária de Estado Adjunto do Primeiro-Ministro, que vêm lá dos quadros interiores do PS para o governo e os sarilhos que foram, essa gente serão os futuros quadros de uma futura regionalização. Ou seja, é o restolho da política partidária. Imagine-se agora o que é que será o nível dos dirigentes políticos das regiões. E o que é que será essa gente, com poderes políticos próprios, com autonomia própria, a gerir 2/3 dos dinheiros do país. Mas reconheces que há uma excessiva centralização do país? Há um projeto político para não descentralizar, para que depois venha a regionalização. Isto é de propósito, isto é um projeto macabro. Mas quando fizerem as regiões, nós implodimos o país. Tu achas, por exemplo, que Lisboa e Porto, que são as regiões mais ricas, vão querer abrir mão do dinheiro a favor das mais pobres? Não vão. Hoje em dia abrem porque o país está centralizado e isso é um aspecto positivo, porque tem que existir solidariedade nacional. Mas no dia em que as regiões estiverem todas em competição pelos dinheiros públicos, as mais ricas não vão querer abrir mão dos seus dinheiros para as mais pobres. Em todo caso, tu nunca deitas fora as palavras.
há em ti uma espécie de sentido da história nas palavras. E neste caso, na Madrugada Suja, esse sentido da história é ainda mais grave, porque tu queres assinalar este período que, afinal, pode não ter resultado tanto quanto era a tal ambição. Sim, eu tenho muito respeito pelas palavras. Eu cito uma conversa que eu tive no deserto com um tuareg, em que eu lhe pergunto o que é que eles falam-te um pouco. E ele diz, porque depois de termos dito o essencial, tudo o resto é um desperdício. E nós estamos habituados a poupar tudo no deserto. E eu, embora viva da palavra, tenho muito medo das palavras a mais. Mas em Madrugada Suja, elas têm o tal sentido da história. Tu escreves para as deixar ficar. Estou-me a lembrar daquele verso tão bonito. Esta gente, cujo rosto luminoso, outras vezes tosco. Sim, claro. Quer dizer, eu sou filho de uma poetisa. Os poetas são grandes economizadores da palavra. E ela não percebe como é que aqueles portugueses umas vezes são luminosos e parece que vão ao combate e outras vezes são toscos e acomodatícios. E eu não sei até que ponto é que a matriz dos portugueses mudou essencialmente depois do 25 de Abril. Há uma coisa que eu penso muitas vezes, Fátima. 4-5 dias antes do 25 de Abril havia uma manifestação em Lisboa. Eu estava lá, jovem estudante. Nós fomos perseguidos pela polícia de choque e eu lembro-me de estar a subir ao Almirante Reis, a fugir do Martim Muniz, e as portas fechavam-se todas. A gente queria fugir da polícia de choque, as pessoas fechavam as portas todas para não nos deixar entrar. Não havia aquele instinto humano de esconde-te aqui, pá. E passa-se 5-6 dias e o povo está todo na rua, todo antifascista. Eu não acreditas onde é que está nisso? Este povo 6 dias. Não acredito, como é óbvio. Bom, vamos aqui à Banca do Peixe. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Fernanda. Obrigada, como estão? Posso ajudá-los? Venho aqui peixe para uma cataplana, já vi. Tem a garupa. Tem a raia. Um tamboril. Mais duas lulas. E acabou. Está tudo então? É. Ok. Agora vamos aqui à minha amiga dos legumes. Tomate, pimentos. Dona Bela, ponha-me um bocadinho de coentros também, está bem? E a conta é 21 com desconto de cartão jovem e tudo. Cá está. Bom ano. Obrigadinha, um bom dia para todos. Obrigado. Eu levo testa. Dream, I see a dream. It's a bed. Declaro o que vi e por isso conto, antes que a água lave tudo e apague. A expressão é tua. É capaz de ser, sou uma familiar. É um imperativo. No meu caso era, porque eu acho que fui um felizardo, tive a sorte de ver muita coisa, e as pessoas que foram ou protagonistas ou testemunhas de períodos históricos relevantes têm o dever moral de contar as coisas aos outros, aos que não viveram. Mas a tua história começa muito antes até de tu nasceres. Que importância é que isso te dá no momento em que tu começas a ser gente? O facto de nasceres filho de uma poetisa e de um combatente pela liberdade. Seguramente teve mais importância do que aquela que a escola me deu e aquela que os professores me deram. Acho que a minha grande escola foi em casa. O meu pai dizia que a minha mãe achava que só se podia nascer no Porto e por isso os três filhos mais velhos dos cinco dela nasceram todos no Porto, até ela se convencer que Lisboa também era possível nascer sem Lisboa. Não tinha de todo, ainda hoje em dia acho que não tem a identidade que o Porto tem. Eu gosto muito dos tripeiros, gosto muito da alma tripeira. E do Futebol Clube do Porto, já agora? Sim, e do Futebol Clube do Porto. Que às vezes parece ser mais do que um clube de futebol, mas uma afirmação de uma região, não é? Para mim, é talvez a única religião que eu tenha, o Futebol Clube do Porto. Sério? É sério. Os dois grandes clubes de Lisboa eram o Estado Novo, era o Statu Quo. E o Futebol Clube do Porto foi muito a resistência a isso também, foi uma libertação. Tu és contra a regionalização, mas compreendes que o clube e o Futebol Clube do Porto eram necessários para a afirmação da região.
Não, eu não sou pinto-costista, não. Eu não acho, não vejo o Porto como bandeira de uma religião. Vejo como bandeira de uma cidade, sobretudo. Tu não és dragão de ouro? Não, eu não sou nem dragão de lata sequer. Não te o quiseram dar? Nunca. Eu sou mal visto lá pela direção do clube. Estás proscrito? Proscrito não direi, mas como sou contestatário, não é? Até da direção do meu clube, nunca me deram nem o dragão de lata. E eu também, vou dizer, eu não receberia, porque não gosto de homenagens em más companhias. E há muitos dragões de ouro que eu não os queria em minha casa. Os meandros da vida fazem com que tu passes algum tempo no interior do país e absorvas essa vivência do que é o Douro Profundo. Sabes o que é que eu acho impressionante? Eu que, de facto, nasci a Norte, fui criado entre o Marão e o Douro. Cresci em Lisboa. Tive raízes sempre no Alentejo, autoconstruídas. E agora vivo no Algarve e acho os Açores uma coisa fascinante. Qual é a minha região em Portugal? Eu não aceito ter só uma região. Eu pertenço a elas todas. Como é que foste parar ao Douro e à Quinta do Carvalhal? Houve uma doença familiar naquela altura em que as doenças se pagavam e os meninos adoeciam todos e era perigoso e a minha mãe estava grávida e então mandaram-me de férias para a casa da minha madrinha. E eu dei-me tão bem lá que, quando as férias acabaram, ela e o marido dela pediram aos meus pais se eu podia lá continuar. E eu continuei. Fiz lá a primeira classe, depois continuei lá o outro verão, etc. E essa história, Fátima, de que os meninos pequeninos afastados dos pais têm um trauma para a vida, não é verdade. Pura e simplesmente não é verdade. Os meninos hoje em dia têm traumas com tudo. Eu não tive trauma com nada. Eu fiquei afastado da minha mãe no dia que fiz 6 anos de idade. Custou-me, tinha saudades, não é? Mas em contrapartida descobri o que era uma vaca, o que é que era um burro, o que é que era um cão, o que é que eram galinhas, o que é que era o campo, o que é que eram melões, como é que se plantavam as coisas, como é que se apanhava fruta das árvores. Descobri tudo isso, foi fantástico. E aprendeste a nadar debaixo da água. Exatamente. E? Antes de nadar em cima da água. E o teu tio chamou-te Miguel Carapau. Por causa disso. Foi muito importante. Eu acho que me deu um conhecimento e uma atração pelo mundo do campo, que eu ainda tenho hoje em dia. E que depois foi muito traumático, foi vir para Ao Lisboa. Ao contrário. Foi vir para Lisboa. Essa vivência de novo à casa da família, que na altura era na Graça, ali perto do castelo, associou-se também a esse colégio dos jesuítas São João de Brito. No colégio foi horrível, foram 8 anos até que fizeram o favor de me expulsar. E eu devo ao São João de Brito 2 coisas. Ser ateu, sair lá ateu para sempre, e ter aprendido tudo ao contrário do que me ensinaram, em termos de valores cívicos. Tudo ao contrário, exatamente. Eu sei que isto choca muito os meus antigos colegas, São João de Brito, que veneram o colégio. Eu tenho a experiência exatamente oposta. Curiosamente, hoje estás inscrito no livro dos antigos alunos do São João de Brito. Sim, depois, mais tarde, muitos anos mais tarde, saiu um livro sobre os antigos alunos do colégio, os antigos alunos célebres tinham andado pelo colégio e eu estava lá. Célebres? A seguir ao Paulo Portas, ao lado de Paulo Portas. Mas com 12 anos tu já tinhas jeito para escrever e já vendias redações. Vendia. Eu fazia sempre 3 redações sobre cada tema. A melhor ficava para mim, que eu achava a melhor, e as outras 2 vendia. 7.500 cada um. O que fazias a 7.500? Oh, uma festa. Havia uma cervejaria no Largo da Graça que tinha uma mesa de bilhar, eu jogava bilhar e a seguir gostava de comer um quarto de frango assado. Sentias-te o rei da graça a comer? Com 13 anos já podias comer frango assado com o teu dinheiro. É verdade. I can settle down. Como era a vida nessa casa de uma poetisa e de um homem que lutava contra a ditadura? Era um bocado anárquica. Digamos que era um bocado anárquica, sobretudo em termos de horários. O meu pai entrava e saía, tinha os horários dele. Que era advogado? Era advogado. A minha mãe ficava acordada até tardíssimo. Lia poesia em voz alta, altas horas da noite, outras vezes dançava até. E outras vezes, quando o meu pai não estava, entrava pelo meu quarto adentro, altas horas da noite, à procura de ladrões debaixo da minha cama, ou fantasmas, ela tinha a obsessão dos fantasmas. E então aquilo era um desassossego, porque eu tinha que acordar às 7 da manhã para ir para a escola, não é? Depois era uma casa
frequentada por toda a espécie de malucos artistas, escritores, pintores, músicos, cineastas, tudo. Era uma casa de poesia, sobretudo. É lá que conheces homens como Rui Sinati, que inclusivamente foi quase vosso irmão. Não sei porquê. O meu pai convenceu-nos que ele era o irmão mais velho, que tinha ido viver para Timor, mas tinha voltado. E nós acreditámos que ele era o nosso irmão mais velho. Havia uns tipos que apareciam, entravam para jantar e às vezes ficavam uma semana lá em casa. Houve um, por exemplo, um personagem extraordinário, se não era artista. O meu pai conduzia pessimamente, foi o pior condutor automóvel que havia até hoje. Era um desastre. E um dos desastres que ele teve esbarrou-se contra um jogador de futebol que estava convocado para a Seleção Nacional e a postagem da Seleção Nacional. Então ele ficou aleijado, já não podia jogar. O meu pai levou lá para casa e disse: tenho um filho que adora jogar futebol, manda lá para casa. E ele ficou lá em casa há vários dias a jogar futebol comigo no quintal, por exemplo. Parece que estás a falar de um outro país. De um outro... Ah, mas era outro país, era um tempo extraordinário. Até as expressões esbarrou-se hoje. Já ninguém diz. Já ninguém diz esbarrou. E o jogador da Seleção Nacional acabou. Ele esbagava-se contra tudo. Acabou no teu quintal a jogar contigo, vê lá. É inacreditável. Mas não era tudo rosas, porque também tiveste que ir muitas vezes com a tua mãe visitar o teu pai à cadeia. Sim, também me lembro. Tocarem à porta quando eu ia sair para a escola. Eu abri a porta e estavam dois senhores da PIDE, ou três senhores da PIDE, com aquele ar inconfundível, aquele cheiro inconfundível. E não me lembro de alguma vez com um deles, era um miúdo. E eles a dizer: o seu pai está? E eu disse: está a dormir. Disse: então vai acordá-lo que nós queremos falar com ele. E eu ia fechar a porta e ele disse: não, não, a PIDE não espera fora. Meter o pé e empurrar a porta. Eu falei: vou contar um segredo. O meu pai tinha um código para escrever à minha mãe, a partir da PIDE, nas cartas. A única pessoa lá em casa, além da minha mãe, que sabia o código era eu. Era o nosso enigma familiar. Era extraordinário, a PIDE nunca o descobriu. E eles passavam as mensagens de um para o outro através daquilo. Agora, aquilo demorava horas a escrever uma carta e eu ajudava a minha mãe a escrever, porque demorava muito tempo a utilizar a chave. O meu pai, como estava preso, não tinha nada para fazer, não deixavam ler livro nenhum nem nada, tinha uma semana inteira entre visitas para escrever as cartas. A minha mãe não, coitada. Então pediu-me ajuda e passámos as noites a escrever uma carta de duas páginas, simplesmente. Tu acabaste por saber também as intimidades, quase os segredos deles. É. O aquilo armário onde se guardava os segredos. E eu nunca vou revelar essa chave, porque tu nunca sabes que voltas a que a vida pode dar. E eu posso voltar a precisar dela. Vem o 25 de Abril e eu vou trabalhar para a Comissão de Extinção da PIDE, é o meu primeiro emprego. E de repente estou eu a interrogar PIDES. Saio e a seguir vem o 11 de Março. Eu estou outra vez lá, já agora como advogado estagiário, a defender os militares que tinham sido presos no 11 de Março, os espinolistas. Portanto, eu estive lá em três fases diferentes, sempre no Reduto Norte Forte de Caxias. Ao princípio, aquilo foi fascinante. Ver como é que a PIDE funcionava por dentro. Ver os papéis deles, os relatórios, ver os interrogatórios, ver a espionagem que eles faziam às pessoas, naquilo que supostamente ia ser uma coisa parecida com o Tribunal de Nuremberg, que era julgar a PIDE pelos seus crimes. Eu era o único tipo com uma formação jurídica, quase acabada, mas era o único. O resto não era nada, era uma sala ganhada, não é? E quem eram os outros? Os outros eram tipos do PS, da Luar e do PCP. Os tipos da Luar eram uns brincalhões, eram divertidíssimos, eram uma gente divertidíssima a passar a almoçar com eles. Os do PS eram o Alfredo Caldeira, que era um tipo muito simpático, mas totalmente inoperante, nem sabia o que lá estava a fazer. Às vezes aparecia o Palma Inácio, que era um tipo fascinante, fascinante. Os tipos mais fascinantes. Charmoso. Charmoso, lindo, parecia um lorde inglês com o seu cachimbo. E depois havia os tipos do PCP, que eram intragáveis. E que a certa altura tomaram conta daquilo juntamente com o MFA. E aí eu fui-me embora. E eu já disse isto publicamente, até já fui chamado ao CIAP para dizer, portanto eu não me importo de repetir, eu vi o PCP a roubar os dossiers da PIDE. Sobretudo os da NATO, pô-los em caminhões do FMA e acabaram em Moscovo. Apareceram no livro o arquivo Mitrokhin, depois roubados ali. Era património nacional. E que já tinham informações sobre a NATO, porque a NATO já existia nessa altura. Claro. Vi o PCP deitar a mão aos ficheiros dos informadores da PIDE,
que nunca viram a luz do dia, e é uma pena. Nós nunca fizemos o expurgo dos tipos que tinham colaborado com a PIDE, graças ao PCP, que os meteu ao bolso. E a certa altura, o PCP fechou o acesso à documentação a quem não era do partido. E nessa altura não estava lá a fazer nada, fui-me embora. Sabes, Fátima, vou dizer uma coisa muito politicamente incorreta. O Partido Comunista, de facto, resistiu ao fascismo, mas só esteve pronto para derrubar o fascismo se tivesse a certeza que, a seguir ao golpe, eles tomavam o poder. Derrubar o fascismo para uma viragem democrática, eu acho que o Partido Comunista, de facto, nunca esteve disponível para isso. Como é que se portaram esses homens que tu interrogaste depois? Eles estavam assustadíssimos. Estavam convencidos que iam ser fuzilados ou coisa que o valha. Estavam absolutamente em pânico. Depois, já não é do meu tempo, eu acho que eles começaram a perceber que não lhes ia acontecer nada. Até porque a verdade é esta, havia uma grande cumplicidade entre os PIDs e o MFA, porque eles tinham estado em África com os militares. E grande parte das operações, sobretudo em Angola, difíceis, baseavam-se em informações da PIDE no terreno. Portanto, os PIDs sabiam muita coisa sobre os militares, nomeadamente os do MFA. Perceberam que não havia vontade e, sobretudo, quando viram que iam ser julgados no Supremo Tribunal Militar e não em tribunais civis, ficaram à vontade e pronto. A tua mãe costumava dizer que aos que caminham à sombra dos abrigos e aqueles que caminham de mão dadas com o perigo. Foi o caso do teu pai? Sim. Sabes que eu acho, eu quando penso no meu pai, no lado de coragem dele, que é de facto das pessoas com mais coragem que eu conheci até hoje, havia coisas em que eu não sabia se aquilo era coragem, se era destemor. Porque a coragem é uma pessoa ter consciência do perigo e avançar na mesma. E ele às vezes parecia que não tinha consciência de perigo. A conduzir automóveis, por exemplo, não tinha consciência. Isso era absoluto destemor e ignorância, não é? E mas... tu vinhas para o Algarve com ele dentro do carro, atrás. Meu Deus. Pelas estradas nacionais, às curvas. Sim, ele gabava-se que no caminho de Lisboa para lá que já tinha morto 3 burros, 6 gatos e não sei quantos cães, não é? E destruído vários carros. Hoje ia preso. Ah, sim, hoje ia preso. Ele adormeceu uma vez, acordou com um burro ao lado dele no carro. Como assim? O burro entrou pelo para-brisa e estava ao lado dele. E ele depois até contava, eu acordei, tinha adormecido, acordei com um burro ao lado, achei que era um pesadelo, resolvi continuar a dormir. Mas ele às vezes era verdadeiro destemor, eu acho que ele não tinha consciência mesmo do perigo, mas das outras vezes tinha e seguia em frente. O teu pai é um lutador contra a ditadura, é alguém que se empenhou na causa dos presos políticos e que arrastou a tua mãe também para a mesma causa e que o fez até ao dia 25 de Abril. Porque é ele que acaba por também guiar a coluna de Salgueiro Maia até chegar ao quartel do Carmo. No dia 25 de Abril, quando eu percebi que ele estava no Largo do Carmo, eu achei que era o único sítio onde ele podia estar, de facto. Esse é o momento que mais te marca ou é quando vais à porta da cadeia de Caxias para a libertação dos presos políticos e estás ao lado dele? Os dois são importantes, mas o Largo do Carmo é o mais importante. Ele estava na Gaurita, estava cá embaixo, no Largo. E é mais importante porque é o dia mais feliz da minha vida, de facto. Eu lembro-me de, no fim do dia, estar a ver a coluna do Maia ir-se embora. Estava a vê-los passar e estava a pensar, isto é um dia único. Nunca mais vou viver um dia como este. Cândola, Vila Moreira, terra da fraternidade. Povo português, vivemos um momento histórico como talvez desde 1640 não se viva. É a libertação da pátria. Dentro de ti, ó cidade. Teu pai acaba por continuar a luta pela liberdade, mesmo depois do 25 de Abril, durante o PREC. E essa luta tem vezes que é ainda mais agressiva. Lembras-te quando vieste com ele defender uma herdade da qual ele era advogado, da família? Eu lembro muito bem. Nós não fomos propriamente defender uma herdade. Ele era advogado dos donos e fomos surpreendidos por aquilo que foi a primeira ocupação de uma terra no Alentejo.
porque era isso que eles queriam no fundo, mas não tinham dito. E que foi uma cena notável, fantástica. Teu pai colocou-se no portão. Foi. E basicamente logo, disse aqui ninguém entra. Na casa, e a ver o mar de tratores e atrelados e que vinham por ali acima com os trabalhadores todos. E o meu pai chamou o GNR. Veio um tenente, pai, com 10 homens. O tenente estava bolado de medo. E então o meu pai disse, bom, nesta casa ninguém entra, só por cima do meu cadáver. E o tenente não sabia o que acabia de fazer e chamava-me e dizia assim, tire daqui o seu pai, porque isto vai acabar com sangue, isto vai acabar com sangue. Como acabaram outras ocupações no Alentejo? Pois. Mas aquela acabou com a porta selada. Quem são as pessoas mais importantes desde o período em que a democracia começou? Bom, o meu critério é o da coragem, primeiro. Salgueiro Maia, obviamente. Melo Antunes e Ramalhienes. Foram os três homens, os três militares que eu acho que foram determinantes para nós vivermos em democracia. Os civis foram Mário Soares, obviamente, o António Barreto, cuja luta pela verdadeira reforma agrária foi determinante em termos de coragem, de mudança de ambiente político, e depois um senhor chamado Francisco Sousa Tavares. O mesmo homem que lutou contra a ditadura acabou a lutar contra os problemas que o PREC tinha levantado. Curioso, não é? Irónico. Não, é a luta pela liberdade. No fundo, essa é a matriz, não é? É isso que te sentes? Um filho dos que lutaram pela liberdade? A liberdade não esgota tudo aquilo que é a exigência da dignidade humana, mas é o ponto de partida sem o qual nenhum dos outros faz sentido. Tiveste um papel atuante nesse período, tão jovem, mas já qualificado, com a licenciatura, e até acabas por ir para o Ministério da Educação, gerir o gabinete engano, jurídico, por praticamente. O ministro convenceu-se que eu era do PS. Eu tinha sido da Juventude Socialista antes do 25 de Abril. Mas saí a seguir ao 25 de Abril. Ele precisava de um adjunto jurídico. E então chamaram-me. E ele só percebeu que eu não era quando, ao fim de dois meses, me disse assim, chamou-me e disse, oh, Miguel, sabe que é preciso dar 10% do ordenado para o partido? Eu disse, ó Mário, eu não sou do partido. Ele disse, ai, não é? Não. Mas está à vontade, se me quiser despedir. Não, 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 deixa, pelo amor de Deus. Mas Souto Maior Cardia aceitou o teu ombro e, juridicamente, apoiou-se muito em ti. Eu não era o único consultor jurídico do Ministério. Havia um tipo muito bom, mas ele gostava muito de mim. E, de facto, deu-me responsabilidades que, para um puto de 24 anos, eram absolutamente inacreditáveis. Quer dizer, eu ainda fiz várias leis, algumas ainda estão em vigor. Não? A lei de gestão dos estabelecimentos de ensino superior, das escolas, foram feitas para mim, mais outras. Estiveste na comissão que redigiu o Estatuto de Jornalista é e também na comissão que planificou o primeiro curso de jornalismo em Portugal, que veio a acontecer na Universidade Nova. Sim, senhora. Ou seja, a história bateu-te sempre à porta. Sim, aí foi bom. Foi. Nesse período que estás no Ministério da Educação, tens uma grande preocupação com essa redação das leis. E tens um ministro muito exigente, sobretudo com a pontuação. Eram as vírgulas que faziam toda a diferença. Nós batizámo-lo do tio Virgulino, porque ele tinha a obsessão das vírgulas. Oh, Fátima, vou dizer uma coisa. Eu achava que era rigoroso no uso das vírgulas. Ele baralhou-me até hoje. Sou de maior cardíaco, que era uma cabeça brilhante. Conseguiu baralhar-me até hoje, porque a gente apresentava-lhe o texto e ele dizia assim, porquê é que a vírgula está aqui e não está ali? E, ao princípio, a gente ainda explicava. Mas à 25ª vez, nós já estamos de tal maneira baralhados que, no fim, dizemos ao Sr. Ministro, é como quiser. A determinada altura, o Ministro quer quase que tu sejas reitor da Universidade de Coimbra. Não, ele quis mesmo. Deu-lhe um vibe. Mas chegaste a ser diretor do Conservatório. É verdade, é verdade. 15 dias, um mês. Como é que tu ias sendo reitor da Universidade de Coimbra? Porque ele queria nomear um reitor e os estudantes boicotaram-lhe dos reitores. E então havia um braço de ferro. E um dia ele telefona-me e disse assim, sabe uma coisa, Miguel? Tive uma ideia brilhante. Você vai ser o reitor.
eles não vão recusar um tipo de 24 anos. E tu? Eu disse, eu? Mas eu nem sequer sou professor, nem doutorado, nem nada. Apanhaste um susto. Eu estive a ler a lei, basta ser licenciado, disse o ministro. E eu disse, ó, senhor ministro, mas eu não quero ir viver para Coimbra, pelo amor de Deus, eu não quero ser reitor da universidade, eu não quero nada disso. Ai, não. Magnífico. Você, desculpe, você vai passar o fim de semana a pensar nisso com calma, porque isto é um ovo de Colombo, Miguel, isto é um ovo de Colombo, vai resolver o assunto. Mas ele era maluco genuíno. A forma como hoje tu consegues pôr em perspectiva esses tempos e avaliá-los e ser crítico sobre eles e estudá-los até e perceberes que foram tempos de grande deriva também e de grande instabilidade e de perigos. Aquilo era uma loucura. Às vezes ficávamos sequestrados do Ministério. Às 4 da tarde o Souto Maior Cardia já prevendo aquilo. Mandava o chefe de gabinete de funcionário e dizia, Miguel, o senhor ministro diz que vai precisar de si para o sequestro, o que é que é para o jantar? Mandamos vir um bitoque para si também. Pronto, lá ficávamos nós sequestrados. Eu telefonava para casa para a minha mulher e dizia, olha, vou ficar sequestrado. E ele disse, hoje também, já devia desconfiar, sim, ligar a televisão que vais ver que estou sequestrado. Até que entras para os quadros do Estado. Entro para os quadros do Estado. Logo com a letra D, que era a letra dos quadros técnicos. E uma semana depois saio. Porque me convidaram para a televisão. E demiti-me, mas demiti-me também da função pública. É que eu não quero nunca mais ter a tentação de voltar para o Estado. Temos que explicar às pessoas que a televisão, já naquela altura e hoje, tem um estatuto especial. É uma empresa pública. É uma empresa capitais. Pública, mas não era a função pública. Ao chegares à RTP, que era única na altura, vais encontrar um ambiente não muito diferente daquele que era a função pública à época. Mas foi diferente. Eu tive a sorte, mais uma vez, de entrar numa fornada do João Soares Louro, que contratou pessoas com uma condição prévia. Os meninos vão fazer um curso de jornalismo de televisão. E vão fazer com um senhor, que era o Guibert, com quem tu também fizeste, francês, que estava muito para a frente do que era a televisão em Portugal na altura. Le papa de la télé, como lhe chamavam em França. Era, isso eu não sabia. E fiz um curso, já não menos um mês, dois meses. Tu vais na fornada que vai criar também a Informação 2, que é uma pedrada no charco. É verdade. E da qual ainda fui diretor adjunto depois. Tu costumas dizer que a RTP te fascinou e ao mesmo tempo te frustrou. Porquê? Como é que eu ia dizer? Eu não sei se devo à RTP, ou se devo à televisão, ou se devo ao jornalismo. Uma vida profissional que eu não trocava por outra. Fantástica, porque eu cumpri todos os meus sonhos de infância, na era de juventude. Eu digo-te só uma coisa, eu fui para a televisão com 27 anos, para a RTP. Eu lembro de uma vez, embarcar num avião de Lisboa para uma reportagem aos 33 anos, eu sempre tive terror de aviões, e continuo. Meto-me no avião e começa uma travoada extraordinária, o avião aos saltos, e eu disse, bom, é desta que isto vai, que eu vou morrer nos este avião. E pensei, é justo, porque eu já vivi tanta coisa com 33 anos, que é justo que eu morra. Só peço que isto caia depressa, ponto final. Na reportagem, tu acabas por correr mundo, e sobretudo há uma delas, penso que a primeira, que é mais marcante na vida de uma pessoa, é a ida às eleições livres espanholas, às primeiras eleições livres. É verdade. E sabes qual foi a última que eu fiz para a televisão? A ida às últimas eleições legislativas de Espanha. Por outro canal. Por outro canal. É a primeira vez que vou ao estrangeiro e é, eu vou no avião para Madrid e penso, acho que se cumpriu o meu sonho, enviado especial, que era o que eu tinha escrito no meu cartão, que falsifiquei de Paris-Mates, um voo especial, e vou lá. E depois, quando foste à Amazónia? Um mês e meio. Foi. Infelizmente, já cá foste... não estão os meus dois companheiros de vida. Tu foste o primeiro jornalista a ir a uma daquelas tribos da Amazónia, onde ainda não tinham ido, não índios, pessoas que não fossem índias. Penso que a FUNAI já a tinha classificado. E és deixado nessa tribo e vais viver ali há algum tempo. Uma semana. Para a RTP. Sim. Eu era amigo do adito cultural da Embaixada em Lisboa, tinha falado do meu projeto, e um dia ele telefona-me e diz, Miguel,
vem cá o presidente da FUNAI, que é a Fundação Nacional do Índio, que é quem manda naquilo. Quando ele chegava, vamos jantar. Fomos jantar. Eu raguei o mais que pude, o tipo. Ah, no fim do jantar, pá, como bom brasileiro, amigável, você vem a Brasília, eu dou tudo para você. Eu chego a Brasília e vou ao gabinete dele. O gabinete dele tinha, pá, uns 100 metros quadrados, três índios daqueles com o beijo assim, as coisas espetadas no nariz, à espera, duas loiras de mini saia e três caciques. E ele passa-me à frente dos caciques, obviamente, chama lá um adjunto e diz assim: olha, aqui o meu grande amigo Miguel vai nos Yanomami, vai no meu jatinho e vai acompanhado do doutor Antunes. E o outro disse só assim: não vai não, presidente. Mas não vai. Não vai porquê? Olha, não vai. Porque o doutor Antunes está com malária no hospital. O jatinho está na revisão em São Paulo. E os Yanomami revoltaram-se ontem. Isto só para ver que começou assim. Mas o homem cumpriu a palavra. Em vez do jatinho, fui numa avionete, que aquilo foi pavoroso, não fomos para os Yanomamis, fomos para os Xicrim do Cateté, que era outra tribo. Não havia doutor a acompanhar-me. Fomos sozinhos e foi extraordinário. Boa tarde. Viva. Tudo bem? Miguel. Oi, Marcos. Boa tarde. Manuel da Silva Chaves. É. Nós somos da televisão portuguesa, de Portugal. O quê? Estão... vão conhecer a Serra Pelada de pertinho? Era, se pudesse ser. Positivo. Positivo. Fazer só um... Foste à Serra Pelada, viste o garimpo. Sentiste-te a desbravar a história? Eu senti que estava dentro de um filme da National Geographic, autenticamente. Nenhum deles falava uma palavra de português. Nada, zero. Davam-nos, pintados. Na primeira noite que estávamos a filmar, assim, na aldeia, e eles estavam a fazer o jantar, os índios, e de repente o João Filipe, sem tirar os olhos da câmara, diz-me assim baixinho: Miguel, estamos tramados. É porque a avionete tinha-nos deixado lá e nos pescado aí uma semana. Viemos parar uma tribo de antropófagos. E eu disse ao João: estás a gozar comigo? Não, é verdade, estão a assar uma criancinha. E eu disse: tu estás maluco? Deixa-me ver. Então esperei-te pelo coiso. E realmente parecia uma criancinha. E o que era? Um macaco. Era igual a uma criancinha. Acabámos a provar macaco até. Um dia, o que é que te deu para sair da aldeia durante a noite? Foi no último dia. Não sei, olha, é daquelas coisas malucas que às vezes dá na cabeça. Achavas que estavas no teu quintal da graça? Não. Achava, talvez, quando eu brincava às selvas. Mas ali havia uma coisa que me fascinava, que era o barulho que vinha da selva, sobretudo à noite. Um barulho incrível, incrível. Eram insetos, pássaros e outros bichos, não sabias o que era. E eu pensei, devia ser fascinante. Eu tinha uma lanterna. Dar uma volta aqui pelo perímetro do lado de fora. Portanto, ias atrair a atenção sobre ti com a lanterna? Sim. E fui, nem disse nada a ninguém. Fui, afastei-me, vá lá, o quê? 10, 15 metros do perímetro e dei a volta toda. Uau! Um grito aqui, uma coisa que roçava. Outra nos pés. Bem, aquilo era uma adrenalina, o Fátima, uma coisa. Ou não fosses tu, filho de Francisco Sousa Tavares? Eu apontava a lanterna para os pés. Bom, a história da lanterna tem graça, porque o chefe da aldeia estava fascinado com a minha lanterna. E queria a lanterna. Assim, e eu, no fim, pensei, eu dou-lhe a lanterna, mas eu tenho que lhe explicar que isto vai acabar quando acabar a pinha. Então não é que eu troquei a lanterna pelo cocar dele, que é uma coisa linda, que eu ainda tenho. O cocar ainda existe. A lanterna deve ter acabado para aí uns dias depois. E eu faço ideia do que ele não deve ter dito para nós. Percebeste aí o que foi a colonização. Exatamente. O jornalismo e as viagens. Tu nunca viajaste só para ver? O deserto faz parte da tua vida? Uma viagem interminável. Um deserto sem GPS e sem telemóveis. E... que foi o que tu viste? Sim, foi o que eu vi. E sem alcatrão. O que é que a tua mãe te perguntava sobre esse deserto? Minha mãe perguntava-me: o que há no deserto? O que é que o fascina tanto do deserto? Eu dizia: mãe, não há nada. Mas? É isso que me fascina, é o nada. Eu costumava dizer que o deserto é o dia zero da criação do mundo. E a Amazónia é o último dia da criação do mundo. O Criador
Começou pelo deserto e só tinha areia calhaus. E quando acabou, tinha a Amazónia, que é a explosão de tudo. Eu adoro tempestades de areia no deserto, adoro. É uma coisa que é assustador, mas ao mesmo tempo é lindo. É a natureza em súbita revolta contra o inóspito. É como se o vento dissesse, não há nada aqui, estou farto disto. E então vá-te soprar para mostrar que ele, pelo menos, existe, está ali, é uma força. Acabas por sair da RTP. Porquê? Ganhava menos que o contínuo que eu chefiava, literalmente menos, porque ele faturava horas extraordinárias e eu não. Eu assinava-lhe as folhas, eu sabia. Então fui-me embora. Pronto, convidaram-me para ir dirigir a Sábado. Moderei o debate do Soares com o Zanha, do Soares com o Freitas, quer dizer, todas essas coisas que foram momentos emocionantes, não é? E de repente, para veres como se era mal pago, há uma revista que me oferece 9 vezes mais do que eu ganhava dentro da RTP e eu vou, pronto. Foi muito importante o aparecimento das privadas, eu acho que inclusive para a RTP foi muito importante, sobretudo foi importante por haver concorrência, foi muito importante profissionalmente para os jornalistas. Às vezes não te sentes uma espécie de Dom Quixote a lutar contra os moinhos com tantas questões que são politicamente incorretas? Eu já não luto, sabes? Eu às vezes penso na frase do Einstein, há duas coisas que são infinitas, que é o universo e a estupidez humana. E não vale a pena lutar contra a estupidez humana, sobretudo quando ela tem que ver com uma ignorância absoluta e inultrapassável e que é orgulhosa de si mesma. Estou-me a lembrar da frase de Mário Soares, só perde quem desiste. Talvez, mas isso aplica-se à política, não se aplica à luta contra a estupidez. Não me digas que te estás a tornar num português macambúzio. Não, macambúzio não. Só que eu acho, Fátima, que derivado, como se dizia, a seguir ao 25 de Abril, à idade que eu já tenho, já não me resta muito tempo a perder tempo com coisas que não interessam ou a lutar contra a estupidez invencível. Trocavas o teu passado histórico ou profissional pelo futuro? Se eu pudesse recomeçar tudo e fazer igual, trocava. Agora, eu não tenho medo do futuro, nem sequer tenho medo de morrer. Eu tenho medo de morrer mal, mas... Cresceste com a ternura da poesia da tua mãe? Era mais que ternura. Eu acho que o que eu aprendi com a poesia dela e com ela, sobretudo, foi olhar. Acho que o olhar é muito importante. Muitíssimo importante em tudo. Como é que se olha? Engolindo, o olhar engole. Eu lembro dela estar a olhar para a televisão, aparecia alguém da política e ela dizia: Miguel, olhe primeiro para eles. Porque grande parte da resposta está na cara deles. É preciso saber olhá-los. Ainda hoje em dia eu olho, quer dizer, Fátima, quando a gente vê esta gentinha agora que entra e sai por uma porta da política, do governo, que vêm com os rabos de palha todos e acham que vão passar despercebidos e tudo. Basta olhar para a cara deles. Sinceramente, nem é preciso ir ao currículo. Basta olhar para a cara deles. Chamaste a alma? Porque é a alma da casa. E então pedi-lhe muito para ela não morrer, que íamos ser grandes amigos, que ela ia viver muito mais do que eu, ia ser feliz aqui. Ai, estás-me a emocionar. É a tua passagem para os outros sulos, para os outros que vêm. Exatamente. Acho que quando se fazem casas e se plantam árvores, a ideia é de continuidade. É exatamente isso. É isso que me seduz mais. Qual é o maior amor da tua vida? Pedindo desculpa aos meus filhos e a todas aquelas pessoas que me amaram e que eu amei, o maior amor da minha vida foi uma senhora chamada Liberdade. Somos uma democracia de excessos? Não. Nós somos da democracia de palgadores. E não de fazedores? Ai, não. Não fazemos, nós palgamos muito,
que será assim tão difícil governar Portugal. Vamos lembrar esse verso que é tão bonito? Esta gente... Cujo rosto por vezes luminoso, outras vezes tosco, ora me lembra escravos, ora me lembra gays, faz renascer meu gosto de luta e de combates contra o porco, o abutre, a cofre e o milhafre. São capazes do melhor e do pior. É. Acabou? Ou isto não tem fim?